Olá, sejam todos muito bem-vindos ao Bijuteria de Sucesso, a arte de fazer bijuteria. Mais um episódio no dia de hoje em que eu vos trago como fazer na prática um determinado trabalho. Hoje eu vou-vos trazer mistura de materiais. Eu estou sempre aqui a falar nos conteúdos que vocês devem fazer trabalhos diferenciados, trabalhos que não sejam iguais aos das vossas colegas criadoras de bijuteria. Estou sempre a tentar que vocês se incentivem, se motivem a fazer trabalhos diferentes, de facto. E uma das coisas que eu falo muito é na mistura de materiais. E hoje trago-vos aqui na prática uma mistura de materiais. Eu escolhi hoje trazer os cristais com a madeira. É uma combinação que também fica muito elegante e muito bonita. Basta realmente criar uma harmonia ali dentro da escolha das tonalidades, das cores, e mesmo com contrastes às vezes também fica bem. Por isso eu trago-vos então a mistura de materiais para vocês poderem inspirar-se, para terem de facto a possibilidade de fazer criações de bijuteria diferenciadas, para que na hora da venda vocês consigam mais facilmente vender a vossa peça ao preço que vocês entendem que é o valor justo pela vossa criação de bijuteria, cobrindo todas as despesas, todos os custos, tudo isso, ok? Então a mistura de materiais de facto resulta em peças muito apelativas e muito diferentes. Silvia, ok, mas qual é a vantagem de eu estar a misturar materiais? Porque é que não faço só um colar de cristais ou não faço só um colar de contas de madeira? Também podem, obviamente, usar só contas em madeira ou usar só cristais para fazer colares só desses materiais. Mas o que fica diferente e aquilo que chama a atenção são as misturas, não é? Sim, o colar de cristais pode resultar lindíssimo só com cristais, mas se misturarem diferentes materiais, vocês têm a oportunidade enorme de conseguirem fazer um trabalho mais diferenciado, mais diferente das outras colegas, porque é muito pouco provável as várias colegas criadoras de bijuteria fazerem misturas de materiais iguais e aquilo sair igual. Isso é muito pouco provável, ok? Só se conversarem uma com a outra e combinam fazer um colar igual ou uma peça igual, porque de resto é muito pouco provável que isso aconteça. Essas misturas de materiais dão-vos aqui uma vantagem enorme de vocês se diferenciarem. Então qual é o benefício maior da mistura de materiais? Além de ser algo que é bastante apelativo, não é? Chama a atenção das pessoas o facto de ser diferente, é a diferenciação que vocês vão conseguir com essa mistura de materiais. E isso tem uma vantagem gigantesca face às outras marcas, porque realmente vocês vão fazer trabalhos que não vão ver em mais lado nenhum. Eu hoje trago-vos aqui, no arte de fazer bijuteria na prática, trago-vos um colar, que vamos fazer um colar ou preparar esse colar, por mais que possamos não o acabar, mas vocês vão perceber perfeitamente como é que esse colar é feito, com cristais e madeira, em que eu uso de facto cristais de tonalidades castanhas e beges, e depois vou misturar com esses cristais contas em madeira envernizada, em madeira com decorações, portanto, decorações no sentido de que na própria madeira há desenhos que estão gravados na própria madeira, são peças lindíssimas, super elegantes, e o trabalho final com esta mistura de materiais que vão ao encontro das tonalidades uns dos outros, portanto, estes elementos, tanto os cristais como as peças em madeira, os elementos em madeira, eu escolhi tonalidades dentro dos castanhos, portanto vai combinar uma coisa com a outra e torna aquele trabalho único, porque não vai haver igual em lado nenhum. Então essa é a enorme vantagem que vocês têm com a mistura de materiais, é conseguirem um resultado que não vão ver em mais lado nenhum, que vai ser único, vai ser uma peça única, que vocês vão poder colocar o vosso preço justo, com a vossa mão de obra, as vossas despesas, os vossos custos, tudo isso contabilizado para termos um preço de custo que seja um preço real, com todas as
despesas inerentes à criação daquele trabalho, daquela criação, e que vocês possam vender com a vossa margem de lucro para ganharem o vosso dinheiro. É isto que se procura aqui, para viverem de forma mais confortável, ok? Tens uma amiga que também gostaria de ter o seu negócio próprio, o seu negócio rentável? Manda-lhe este vídeo, não é? Ela pode gostar destes conteúdos. E tu já deste um gosto, um like, isto interessa-te, gostas destes conteúdos, são informações que são úteis para ti? Sim, porque eu procuro trazer aqui informações que são úteis dentro da criação de bijutaria, por forma a vocês conseguirem ter de facto um negócio que é lucrativo com a criação de bijuteria. É isto que eu procuro, para que as pessoas possam ter mais qualidade de vida e sim viver de criação de bijuteria. É possível sim, porque eu vivo disso e muito bem. Portanto, gostaria muito que tu pudesses pôr em prática aí desse lado estas informações, para que consigas a mesma coisa que eu consigo todos os dias. Então, que é viver da arte de criar bijuteria. Então, se ainda não deste um gosto neste vídeo, está exatamente no momento de tu dares um gosto agora, porque estes conteúdos de facto estão aqui para te ajudar a chegares mais longe. E se ainda não o disse, digo agora: sou a Silvia, criadora de bijuteria profissional há 20 anos e ajudo as pessoas a conseguirem realmente criar bijuteria do zero, passo a passo, tudo detalhadamente através do curso de bijuteria de sucesso, mas também a lucrarem com esta arte de criar bijuteria, a terem o seu rendimento, a terem a sua renda extra, a terem o seu suplemento financeiro no final do mês. É por isso que eu estou aqui a fazer este trabalho. Então, hoje trago-vos a mistura de materiais, madeiras com cristais, e vamos passar à parte prática para que tu possas ver, tintim por tintim, como é que na prática se faz uma mistura de materiais que resulta num modelo apelativo, num modelo bonito, agradável de olhar e que é harmonioso nas cores, nas tonalidades, é coerente nas suas cores, uma coisa combina com a outra e ainda por cima é diferenciado, ou seja, vai-te permitir vendê-lo a um preço muito mais justo, com a tua margem de lucro também ela justa, porque ninguém trabalha só porque sim, é para ter o seu rendimento, porque hoje é preciso dinheiro para tudo na vida. Por isso, de facto, a criação de bijuteria tem esse objetivo: criar, pelo prazer que dá a criar, pelo menos para mim é um prazer enorme criar bijuteria, adoro fazer isso, é relaxante, é algo tranquilo, é algo que nos faz sentir bem, e depois é o resultado financeiro que vem daí. Quando fazemos as continhas certinhas para a precificação, temos o nosso lucro garantido. Então é disto que eu estou a falar quando digo: façam criações de bijuteria diferenciadas, façam criações de bijuteria que não sejam cópia da vossa colega criadora de bijuteria também. Não vão por esse caminho, porque vão entrar numa guerra de preços e não é saudável. Portanto, a diferenciação a mim sempre me ajudou a ir mais longe. E misturar elementos, misturar materiais diferentes, foi sempre um caminho útil no meu percurso. E daí estar aqui a passar essa informação para vocês, para que possam usar essa informação a vosso favor. O objetivo é este, não é? Então, dito isto, vamos para a parte prática: misturar cristais e madeiras num colar bem elegante. Vocês vão ver no final, vão seguramente gostar da ideia, para vos inspirar, para fazerem os vossos naturalmente à vossa maneira, com o vosso cunho. Não é para copiar. Sim, podem copiar para aprender, mas depois façam à vossa maneira, com os vossos elementos, com os vossos materiais, com aqueles que vocês já têm, ou se estão a começar e vão comprar materiais, aqueles que fizerem mais sentido para vocês, que se enquadrarem mais no estilo de bijuteria que vocês querem trabalhar. Vão por aí, vai dar certo.